de 931 milhões de toneladas de alimentos, meu Jesus, por ano. Um dado assustador, já que, segundo a pesquisa da FGV Social, a insegurança alimentar atinge mais de 70 milhões de brasileiros. Juliana Santos, bom dia para você. É muita comida sendo jogada fora. Por que isso acontece, Juliana? Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos que estão nos acompanhando no Manhã Cidade. Realmente, o descarte numeroso aí, né? Você falando dos dados e eu comentando com a nossa entrevistada, é um dado absurdo aí, já que a gente tem um número tão grande de pessoas que passam por insegurança alimentar no nosso país, né? E em todo o mundo. Eu vou conversar agora com a Mirelle Pinheiro, ela é nutricionista esportiva, e a gente vai, conversar um pouquinho sobre a importância, né, de não desperdiçar tanto os alimentos. Mirelle, bom dia. Bem-vinda à Rádio Cidade. É um dado alarmante, realmente, né? Como a gente estava comentando. Por que ainda é tão comum das pessoas desperdiçarem tantos alimentos? Bom dia, gente. Bom dia. Então, realmente essa produção de lixo orgânico é uma preocupação não só dos dias atuais. Nós convivemos com isso ao longo do tempo, onde cada vez mais as pessoas estão convivendo com uma acessibilidade muito grande aos alimentos, né? Uma facilidade de ter aquele alimento em casa, o que leva geralmente a uma falta de planejamento realmente de você o que comprar. Como produzir, como armazenar. A gente acaba muitas vezes comprando algum produto, deixando ali estocado e depois comprando algo que tem uma durabilidade maior, que seriam os industrializados. Utilizamos os industrializados e deixamos os in naturas, né? Que tem aquele período de conservação bem menor, lá na geladeira, no armário, e consequentemente vamos tendo esse desperdício. E uma questão também, Mirelle, que a gente estava comentando aqui, né, antes de entrarmos ao vivo, é que às vezes a gente não sabe o que é que a gente consegue aproveitar dos alimentos, né? Compra ali uma fruta, uma verdura, vai utilizar, aí utiliza um pedacinho dela, acha que não consegue mais utilizar outras questões como casca, como talo, por exemplo. E a gente consegue reutilizar esse produto para, de fato, fazer diversas outras receitas, né? Preparar outros alimentos. Então, tendo essa consciência também é importante para evitar o desperdício, né? Isso, com certeza. O produto natural, né, o produto in natura, os hortifrutis, por exemplo, eles podem ser utilizados de forma integral. Então, por exemplo, ao a gente utilizar uma banana, a gente pode utilizar a casca da banana bem higienizada para produzir um bolo, por exemplo. Nós temos o suco verde, que pode ser utilizado o talo do abacaxi. Então, você tira ali o talinho do abacaxi e utiliza a parte mais de polpa para o suco da criança, por exemplo, ou para colocar na mesa cortadinho, e pode utilizar o talo para fazer um suco, né, com mais fibra, por exemplo. A casca e os talos é onde se concentra a maior quantidade de fibra e de vitaminas, muitas vezes ali daquele vegetal ou daquela fruta. Então, veja como a gente perde não só em quantidade, mas também em qualidade de produto, né? Então, a gente pode fazer bolos, nós podemos conseguir fazer sucos, podemos também temperar um alimento com um talo e outro com a folha. Então, por exemplo, a gente utiliza ali a folhinha do coentro, e o talinho a gente poderia temperar o feijão, poderia temperar um arroz, por exemplo, sabe? Então, existem inúmeras receitas. Basta colocar ali no Google mesmo, rapidinho, e você vai ter receitas de bolo de casca de banana, bolo de casca de maçã, por exemplo, sabe? E você ir utilizando o produto como um todo, ao invés de você ter esse desperdício. Uma questão também em utilizar o produto como um todo é a economia, né, Mirelle? A gente sabe que a economia não está tão fácil, né? A gente não tem tanto dinheiro sobrando aí para estar sempre recomprando aí, comprando novos produtos e descartando várias outras coisas que a gente conseguiria utilizar. Então, pensando na forma de utilizar o produto como um todo, a gente também consegue economizar. Tanto na forma de utilizar ele como um todo, porque imagina, você usa a banana para comer, né, ou fazer uma vitamina, e faz um bolo de banana para o teu cafezinho da tarde, para o teu filho levar para a escola. Então, o produto ele gera ali duas refeições, né, vamos dizer. Você utiliza algo para fazer um suco e algo para temperar um alimento, condimentar um alimento, também você vai utilizar mais, e principalmente na questão de conservação. Então, você tem ali uma banana. A banana está ficando escurinha, congela a banana, tira ela da casca, corta ela, coloca no potinho e você vai ter banana congelada para fazer uma vitamina, igual morango, igual abacate, né? Então a gente ensina muito isso às pessoas, que é de vocês congelarem os
os produtos para não ter um desperdício, não ter uma perda, né, com a questão do amadurecimento deste produto, porque realmente ele não tem nenhuma forma de conservá-lo com conservante, basicamente. Então, a gente tem que ter essa cautela do quanto compramos para a gente ter uma quantidade ideal ao longo da semana e onde conservar. Fora da geladeira, dentro da geladeira, se colocar um plástico filme, talvez evite o amadurecimento. Se colocar diversas frutas junto com banana, vai amadurecer mais rápido. Se a gente pode congelar, tirar a casca. Então, são formas de a gente ter várias refeições com o mesmo produto, né, que hoje está tão caro, né, porque os hortifrutis teve um aumento muito grande de valor, né. Então, quanto mais a gente conseguir produzir, menos nós vamos gastar, né. E uma coisa interessante que você falou aí é a questão da conservação dos alimentos. É importante a gente entender como conservar cada alimento, porque a gente consegue, né, aproveitar mais vezes. E também o planejamento, né, ter ali a ideia do que vai comprar, de como conservar, para você ter a ideia aí de quando você vai precisar comprar de novo. E não comprar, por exemplo, a banana hoje, ficou ali madurinha, vou jogar fora e semana que vem vou comprar banana novamente. Então, ter esse planejamento e esse cuidado com a conservação do alimento, você consegue aproveitar por muito tempo. Perfeito. Você, por exemplo, pensar na sua semana, né? Uma coisa que eu falo muito. O que é que você vai comer segunda, terça, quarta, quinta? Quais as saladas que você vai colocar essa semana? Porque realmente é uma queixa muito grande. Ah, eu compro folhas, compro vegetais e tudo se perde, porque você está comprando em grande quantidade. E hoje, inclusive, nós temos no mercado vegetais congelados, né? Já passados por aquele processo de higienização, de branqueamento, que também vai evitar a produção do lixo orgânico em casa, né? Porque a gente não vai precisar tirar a casca de nada. Você compra congelado, vai estar preservado suas vitaminas e minerais e você vai utilizar. Então, já não vai ter aquele desperdício ou aquela perda. E realmente planejar. Quais as frutas dessa semana? Ah, essa semana vai ser banana, laranja, maçã. Então, você evita comprar um monte de produto, vários produtos, e não utilizar e acabar perdendo. Então, planejar a semana é basicamente o mais importante e você vai semanalmente, além no mercado, no hortifruti, na quitanda, e você vai conseguir ter o produto. E tendo essa consciência, né, Mirelle, tendo esse conhecimento, a gente evita desperdício, né, contribui aí com o ambiente, contribui de forma social também para a gente evitar que os alimentos sejam desperdiçados e economiza, que também é importante, né? Economiza, ajuda o meio ambiente, né, porque é uma questão socioambiental a produção desse lixo orgânico e também tem uma vida muito mais nutritiva, né, porque quando eu falo que os nutrientes estão mais concentrados muitas vezes em casca e talos, vamos pensar na nutrição, né, você vai ter mais fibra, você vai ter mais vitamina C, você vai ter mais nutrientes que muitas vezes estão concentrados onde vocês estão desperdiçando, né? E a gente questiona, como tão saudável e não tenho tanta saúde? Será que você está comendo a parte correta daquele produto? Então, além de ajudar o meio ambiente, você tem uma questão financeira com mais economia, você ainda vai ter mais saúde, né? Perfeito, muito obrigada pelas informações, Mirelle Pinheiro aqui com a gente, conversando, né, sobre a importância aí de cuidar, aí, de ter a consciência, né, para a gente não desperdiçar alimentos. A Mirelle, que é nutricionista esportiva, trouxe orientações aí bem interessantes, então a gente reforça a importância, né, de termos essa consciência para não desperdiçarmos os alimentos e usarmos aí o máximo que conseguimos desses produtos e ainda economizar, que é bom, né, Renata? Perfeito, Juliana. Obrigada pelas informações. Um abraço para a Mirelle também. 9:02.